In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Irmãs na fé, como disse o Papa Francisco aqui neste lugar, Fátima oferece a todos um coração grande de mãe. E são tantos aqueles e aquelas para quem Fátima promete e oferece um coração que é refúgio de todas as procuras e anseios humanos. Que possamos estar aqui em atitude de gratidão ao Senhor, que mais uma vez nos entrega Maria para cuidar de nós como filhos. O Senhor esteja convosco. Temos entre nós, irmãos e irmãs, de diversas nacionalidades. Alguns fizeram-se anunciar, inscreveram-se nos nossos serviços. Um grupo de Espanha, um grupo da Polónia, um grupo do Vietnã, um grupo da Alemanha, da Croácia. E sabemos que estão ainda outros grupos que não se inscreveram, mas que também estão aqui presentes nesta oração connosco hoje. A todos saudamos para que sintam bem-vindos. Dear English-speaking pilgrims, welcome to this place where Our Lady invites us to pray. The Lord be with you. Cari pellegrini di lingua italiana, siete benvenuti in questo luogo dove la Madonna ci invita alla preghiera. Il Signore sia con voi. Queridos peregrinos de habla española, sed bienvenidos a este lugar donde la Señora del Rosario nos invita a la oración. El Señor esté con vosotros. Liebe Pilger deutsche Sprache, seid willkommen hier an diesem Ort, wo die liebe Frau uns zum Gebet einlädt. Der Herr sei mit euch. Drodzy, piesgi mit z Polski, Pan z wami. Caros irmãos e irmãs, todos nós teremos na memória as palavras do pequeno Francisco Marto, em que diz que gostou muito de ver Nosso Senhor na luz que a Mãe de Deus lhe punha no peito. A luz é uma das imagens mais fortes para falar de Deus, porque traduz o que sentimos quando alguma coisa ou alguém nos invade. Por isso, nós cristãos gostamos de dizer que o Senhor Jesus é a luz do mundo, que ilumina a história humana e a vida de cada um de nós. Vamos fazer a bênção das velas para que elas sejam, para nós, sinal da presença do Senhor ressuscitado. Christi, amen.
Senhor Jesus, que sois o Criador da luz e em Jesus Cristo nos destes a graça de vencer as trevas do pecado. Dignai-vos abençoar estas velas que acendemos em vosso louvor e, por intercessão da Virgem Maria, que aqui se manifestou revestida da vossa luz, fazei que perseveremos na fé até que um dia possamos encontrar-vos com todos os santos no Reino dos Céus. Por Cristo nosso Senhor. Vamos meditar nos mistérios gozosos da vida do Senhor e no primeiro mistério meditamos a anunciação do anjo à Virgem Maria. The Annunciation of the Angel to Mary. L'Annunciazione dell'Angelo a Maria Vergine. L'Annunciazione dell'Angel a Maria. Die Verkündigung des Engels an die Frau Maria. Diz o Evangelho de São Lucas. Disse-lhe o anjo Gabriel: Maria, não temas, pois achaste graça diante de Deus. Hás de conceber no teu seio e dar à luz um filho, ao qual porás o nome de Jesus. Será grande e vai chamar-se Filho do Altíssimo. Maria disse então: Eis a serva do Senhor. Faça-se em mim segundo a tua palavra. Que o Senhor nos torne sensíveis aos sinais da sua presença na nossa vida e nos ajude a ser disponíveis para responder positivamente às suas interpelações. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Concebida sem pecado. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisarem. En aquellos mismos días, María se levantó y se puso en camino de prisa hacia la montaña, a una ciudad de Judá. Entró en casa de Zacarías y saludó a Isabel. Aconteció que en cuanto Isabel oyó el saludo de María, saltó la criatura en su vientre. Se llenó Isabel del Espíritu Santo, y levantando la voz exclamó: «Bendita tú entre las mujeres, y bendito el fruto de tu vientre. ¿Quién soy yo para que me visite la madre de mi Señor?». Que o Senhor nos ajude a sair dos nossos espaços para irmos ao encontro dos que mais precisam em atitude de serviço. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios,
Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Concebida sem pecado. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Terceiro mistério, meditamos no nascimento de Jesus. The birth of our Lord. La nascita di Gesù. El nascimento de Jesus. Di Geburt Jesu. Il principio era il Verbo, e il Verbo era preso di Dio, e il Verbo era Dio. Egli era il principio preso di Dio. Tutto è stato fatto per mezzo di Lui, e senza di Lui nulla è stato fatto di ciò che esiste. E il Verbo si fece carne, e venne ad abitare in mezzo a noi, e noi abbiamo completato la sua gloria, gloria come del Figlio, incenito che viene dal Padre, pieno di grazia e di verità. Que o Senhor nos ilumine para reconhecer em cada ser humano a imagem do amor de Deus. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo e così in terra, dacci oggi il nostro pane quotidiano,
metti a noi i nostri debiti, come noi mettiamo i nostri debitori. Non ci indurre in tentazioni, ma liberaci dal male. Amen. Ave Maria, piena di grazie, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra tutte le donne. Sotto il tuo seno, Gesù. Ave Maria, pieno di grazie, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra tutte le donne. Sotto il tuo seno, Gesù. Santa Maria, piena di grazie. Ave Maria, piena di grazie. Il Signore è con te. Tu sei benedetta fra tutte le donne. Sotto il tuo seno, Gesù. Ave Maria, pieno di grazie, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra tutte le donne, sotto il tuo seno, Gesù. Ave Maria, pieno di grazie, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra tutte le donne, sotto il tuo seno, Gesù. Zao Maria, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena si ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Marija, majko Božja, moli za nas grešnike. Zao Maria, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena si ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Zao Maria, majko Božja, moli za nas grešnike, sad i na čas smrti našoj. Zdravo Marija, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena si ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marija, Majko Božja, moli za nas grešnike, sad i na čas. Zdravo Marija, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena si ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marija, Majko Božja, moli za nas grešnike. Zdravo Marija, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena si ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Concebida sem pecado. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Quarto mistério, meditamos na apresentação do menino Jesus no templo. The presentation of Jesus in the temple. Jesus viene presentato al tempio. La presentación de Jesús en el templo. Jesus wird im Tempel gebracht.
gdy nadszedł dzień ósmy i należało obrzezać dziecię, nadano mu imię Jezus, którym je nazwał anioł, zanim się poczęło w łonie matki. Gdy potem upłynęły dni ich oczyszczenia według prawa mojżeszowego, przynieśli je do Jerozolimy, aby je przedstawić Panu. A gdy wypełnili wszystko według prawa pańskiego, wrócili do Galilei, do swego miasta Nazaret. Dziecię zaś rosło i nabierało mocy, napełniając się mądrością i łaska Boża spoczywała na nim. Que o Senhor nos ajude a ser capazes de confiar a nossa vida nas Suas mãos. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Concebida sem pecado. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Senhor,
quinto mistério, meditamos no encontro do menino Jesus no templo. The finding of the child Jesus in the temple. Il ritrovamento di Gesù nel tempio. El niño perdido e hallado nel templo. Jesus vir im tempel vida que fundem. Diz o Evangelho de Lucas. Os pais de Jesus iam todos os anos a Jerusalém pela festa da Páscoa. Quando ele chegou aos 12 anos, subiram até lá, segundo o costume da festa. 3 dias depois, encontraram-no no templo, sentado entre os doutores, a ouvi-los e a fazer-lhes perguntas. Todos quantos o ouviam estavam estupefactos com a sua inteligência e as suas respostas. Ao vê-lo, ficaram assombrados e sua mãe disse-lhe: Filho, por que nos fizeste isto? Olha que teu pai e eu andávamos aflitos à tua procura. Ele respondeu-lhes: Por que me procuráveis? Não sabíeis que devia estar em casa do meu pai? Mas eles não compreenderam as palavras que Jesus lhes disse. Sua mãe guardava todas estas coisas no seu coração. Que o Senhor nos ajude a ler os acontecimentos da nossa vida e da história humana à luz da fé e a confiar plenamente no seu amor. Lạy Cha, chúng con ở trên trời, chúng con nguyện danh Cha cả sáng, nước Cha trị đến, ý Cha thể hiện dưới đất cũng như trên trời. Kính mừng Maria đầy ơn phúc Đấng Chúa Trời ở cùng bà. Bà có phúc lạ hơn mọi người nữ và Giêsu con lòng bà gồm phúc lạ. Kính mừng Maria đầy ơn phúc Đấng Chúa Trời ở cùng bà có phúc lạ hơn mọi người nữ và Giêsu con lòng bà gồm phúc lạ. Kính mừng Maria đầy ơn phúc Đấng Chúa Trời ở cùng bà có phúc lạ hơn mọi người nữ và Giêsu con lòng bà gồm phúc lạ. Kính mừng Maria đầy ơn phúc Đấng Chúa Trời ở cùng bà có phúc lạ hơn mọi người nữ và Giêsu con lòng bà gồm phúc lạ. Kính mừng Maria đầy ơn phúc Đấng Chúa Trời ở cùng bà có phúc lạ hơn mọi người nữ và Giêsu con lòng bà gồm phúc lạ. Kính mừng Maria đầy ơn phúc Đấng Chúa Trời ở cùng bà có phúc lạ hơn mọi người nữ và Giêsu con lòng bà gồm phúc lạ. Kính mừng Maria đầy ơn phúc Đấng Chúa Trời ở cùng bà có phúc lạ hơn mọi người nữ và Giêsu con lòng bà gồm phúc lạ. Kính mừng Maria đầy ơn phúc Đấng Chúa Trời ở cùng bà có phúc lạ hơn mọi người nữ và Giêsu con lòng bà gồm phúc lạ. Kính mừng Maria đầy ơn phúc Đấng Chúa Trời ở cùng bà có phúc lạ hơn mọi người nữ và Giêsu con lòng bà gồm phúc lạ. Gloria Patri et Filio.
Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Rezamos pela conversão dos pecadores. Let's pray for the conversion of sinners. Preghiamo per la conversione dei peccatori. Oremos por la conversione dos pecadores. Lasset uns für die Bekehrung der Sünde beten. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Jesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Rezemos pela paz no mundo. Let's pray for peace in the world. Preghiamo pela pace nel mondo. Oremos por la paz nel mundo. Lasset uns für den Frieden auf der Welt beten. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Jesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Rezemos pelo Papa Francisco. Let's pray for the Pope Francis. Preghiamo per Papa Francesco. Oremos por el Papa Francisco. Lasset uns für Papst Franciscus beten. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Jesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Faço agora a bênção dos objetos religiosos que tenhais convosco. I will now bless the religious objects. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos. Por intercessão da Virgem Maria e dos Santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos e fazei que, levando consigo estes símbolos de fé e piedade, se vão transformando à imagem do vosso Filho, Ele que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. Terminamos a nossa oração cantando a antífona mariana. Salve Regina. Cheers.
vobis cum et cum spiritu tuo. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amém. A todos desejamos boa noite, bendigamos ao Senhor. Good night to you all. Let's praise the Lord. Benediciamo, Signore. A todos, buenas noches. Bendigamos al Señor. Allen eine gute Nacht. Wir preisen den Herrn. Bogosławi Panu.